Os muchachos. Bora, Canela, bora, bora. Pô, de novo? Não me dá uma música não, velho. Pô, sozinho sem graça. Que um negócio massa. Bora, muchacho. Olha só aqui. Salsa, só três passos, né? Tá. Uno, dois, pra frente, pra trás. Ah, isso aí eu vejo muito na disco. É. Olha aquele. Mas aí você complementa, né? O ombro. E o merengue. Oh, muchacho. Merengue é assim, né? Mais seguido, né? Vira pra gostar. É legal, não? É. É só no papo. Só que o passinho é igual, né? Oh. É legal, muchacho.